Hoje é o dia, mais um dia, em que nós, para além de celebrar o mérito de quem ganhou os estágios, é uma forma também de dar visibilidade ao trabalho dos colégios que, através dos seus coordenadores, hoje vão anunciar os prémios. Escolher um prémio de estágio é sempre uma escolha difícil, porque é uma escolha vasta, temos sempre muitos candidatos, no caso do Colégio Civil. Queria revelar que o premiado vai para uma candidata que nos traz aquela que deve ser uma abordagem da engenharia civil no futuro, que é a Soraya Pereira. Muito obrigada. Eu quero agradecer ao Colégio de Engenharia Civil Norte, em especial aos membros júri. É com muito gosto, uma grande honra, e como coordenador do Colégio de Eletrotécnica, da Ordem dos Engenheiros da Região Norte, fazer o anúncio do vencedor é o caro colega José Pedro Carvalho Marques. Foi inesperado, não estava à espera daí as palavras custarem-me a sair. Mas é muito motivador. Dos três nomeados, nos pareceu realmente aquele que melhor satisfazia os critérios que estabelecemos para a atribuição deste prémio. Os nossos parabéns para a Vera Luciana Neto. Agradeço o voto e o reconhecimento pelo trabalho. Fico muito contente e agradeço à Ordem dos Engenheiros pela iniciativa. Temos a concurso três senhoras, o que muito me apraz, cujos estágios tocaram áreas na fronteira da engenharia química. Todas elas poderiam naturalmente ser vencedoras deste estágio. A nossa escolha foi para a Cesária Caldas. Eu quero agradecer muito o prémio, quero sobretudo demonstrar o meu grande orgulho por pertencer à Ordem dos Engenheiros e mais concretamente ao Colégio de Engenharia Química e Biológica. Sem mais demoras, também vou anunciar o vencedor e nós, neste caso, temos dois vencedores. Fico muito feliz de vos entregar este prémio e de ter lido os vossos relatórios de excelente qualidade, e estou certa que serão excelentes engenheiros e vão, de certeza, dar muito orgulho à área de engenharia geográfica. Muitos parabéns aos dois. Ali a Bárbara Duarte e José Carlos Moreira Borges. Um agradecimento especial também ao Colégio de Engenharia Geográfica e especialmente à professora Ana Cláudia Teodoro, que foi minha orientadora, auxiliou-me, sempre me apoiou durante essa fase e ainda hoje me acompanha e me orienta, tanto a nível profissional como pessoal. Pronto, desta forma eu vou terminar, senão começo já a tremer. Antes de mais, tenho que agradecer por este prémio, também não estava à espera. Gostei muito do trabalho que fiz, foi uma coisa que é ser engenheiro, não é só encontrar uma solução, mas tentar inovar, e eu acho que isso também é muito importante. Depois da engenharia agronómica, tem menos candidatos e menos estágios, ainda assim o júri considerou exemplar. Ele não é premiado por ser único, é premiado porque tem valia para tal, e portanto aquilo que eu desejo ao engenheiro alumínio é que possa continuar a desenvolver o seu papel. Muito obrigado, engenheiro Danilo, que nos estão a ouvir, e dizer que estou muito contente e que será com certeza um grande estímulo para crescer profissionalmente e pessoalmente também. Começaria por felicitar todos os nomeados. O Colégio de Informática decidiu atribuir o prémio ao Hélio de Sousa. Algum problema, as redes são opção. Para isso é que os engenheiros informáticos são sempre necessários, têm que estar sempre disponíveis. Meus parabéns a todo o talento recentemente aprovado no Colégio de Engenharia do Ambiente da Ordem dos Engenheiros. É com orgulho que temos presenciado um enorme compromisso dos nossos engenheiros do ambiente para com a sociedade e dos que trouxeram esta boa energia até nós. O vencedor que passo a anunciar é Daniela Amorim. Daniela, muitos parabéns. Daniela, estás a ouvir? Desapareceu na hora H.